suas fantasias, representam as borboletas das beiras dos rios em tempo de seca. Vindo para as novas! Senhoras e senhores, essa plateia maravilhosa vai receber a tribo carindiana. Vindo da margem direita do Alto Rio Madeira, próximo a Porto Velho. Ainda dependem de caça, pesca e das roças para sua subsistência. O primeiro contato que seu povo teve foi com os salesianos na década de 60. A língua original ainda falada regularmente na aldeia, mas a maioria dos indivíduos são bilíngues. E o vermelho, é a sua cor de guerra, vindo carindiana! O prazer é sua cabeça!